Boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Bom, hoje é véspera de São Pedro, dia 28 de junho. E estamos aqui no sítio colocando fogo ali numa fogueira. Já vou mostrar pra vocês quando pegar. E vamos passar a noite aqui, curtindo um frio, que tá muito frio. E eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Fogueirinha queimando. Mas a fumaça tá demais, ó. A gente não vai ficar aqui. Ela paga também. A fogueirinha ali ainda queimando. Quase não pega, tá, gente? Demorou a pegar, mas pegou. Isso é uma água. Não, Romy, é melhor pegar e inchar. Queimou! Eu peguei o meu. Dá tchau a ele. Tchau, menino. Esse já era. Pela temperatura, ele lascou-se mesmo. Deixa isso pra aí, vamos já. Vou recuperar assim. Vai ficar só o sabugo? Tirar só amigo. Não, né? Ficar só o sabugo. Vai queimar a serra de voo. Essa não é de boa, não. Fura ele, Maria. Mas deve ser de mãe, de Romário. Essa é mais velha que. Dona Josefa. Vamos, vamos. Só se bicho do corpo. Esse não fecha mais, não. Deixa mais não, vamos. Te lutar com esse milho. Esse já era. Não, me dá aqui, Maria. Saga à procura de um milho. Eu vou tirá-lo. Oi, oi, pessoas. Tô passando aqui no dia seguinte. Hoje é 29 de junho, dia de São Pedro. Eu iria mostrar pra vocês hoje a fogueira. Tava ainda, tinha umas brasinhas lá ainda pegando hoje de manhã. Mas estava tão frio que eu nem saí pra gravar. Aí hoje eu iria dar continuidade pra vocês nesse vídeo lá no pátio de eventos, que ainda não acabou o São João aqui, tá? Vai pra sábado, dia 2 de julho. Aí hoje são 4 atrações hoje. Porém, eu só iria porque ia ter o Wesley Safadão. E eu queria muito ir, porque faz 3 anos que eu fui pra um show dele. Me arrumei toda. E quando eu tava saindo pra ir, que eu iria mais cedo por causa da fila, aí eu fiquei sabendo que tinha sido cancelado o show dele, porque ele tá com problema de saúde. E ele vai ficar até dia 6, eu acho, 6 de julho, sem fazer show. Aí eu não vou para o show, porque eu só iria por ele. Mas como não tem ele, não tem o Wesley Safadão, aí eu não vou mais. Só que hoje também é aniversário do meu namorado. Ele tá fazendo 23 anos. E a gente vai sair para comemorar. Ele trabalhou o dia inteiro, aí agora já são acho que 6h30. E a gente vai pra... Optamos de ir para o cinema, ver qual filme tem lá. E vai ser isso, a comemoração vai ser lá no cinema mesmo. A gente queria ir e optamos por ir hoje. Não vou para o pátio hoje, lá para os shows, para as festas, mas... ainda tem mais três dias de festa, quinta, sexta e sábado. Então eu vou querer ir, tá? Na sexta e no sábado eu acho que eu vou. Eu queria amanhã, não sei se vai dar porque eu trabalho, mas eu queria ir. Então eu vou mostrar pra vocês um pouquinho lá no shopping. Pouca coisa mesmo, só o cinema mesmo. Tá? Espero que gostem desse vídeo. Se gostarem, já sabem, né? Deixe bastante comentário, curtam, compartilhem aí com seus amigos, tá? Pra me ajudar. Então, vem comigo, tá? Que ainda não terminou.
Meu cabelo aqui, ó, todo bagunçado, mas é porque eu vim de moto. Já estamos aqui no shopping, ó, o shopping todo fechado. Fechou já, são 8 horas, eu acho, 8h30. Fechou porque hoje é feriado aqui na cidade. Só os cinemas está funcionando. E ainda tem uma lanchonete aqui aberta, mas vai fechar em breve. Deixa eu mostrar uma coisa aqui pra vocês. Carro Rei, ele vai estrear amanhã. É um filme de Renata Pinheiro com Matheus Nartegali. Esse Matheus é que fez Chicó não, João Grilo, no filme O Auto da Compadecida, pra quem não conhece, tá? Esse filme foi gravado aqui na cidade de Caruaru há 3 anos atrás. 3 anos e uns 3 meses. E eu fiz figuração nesse filme, tá, minha gente? É por isso que eu tô mostrando aqui pra vocês. Tô me exibindo porque eu fiz figuração nesse filme. Eu não vou vir assistir porque eu já assisti ele. Eu já conheço, então não tem necessidade de eu vir aqui para o cinema assistir, até porque eu já tô vindo hoje. Carro Rei. Aniversariante do dia. A gente tava lá no cinema, como vocês viram, porém não tinha nenhum filme legal pra hoje. Aí a gente voltou, vai embora. Aí estamos aqui pra comer alguma coisa, aqui perto de casa mesmo. Ali é uma pracinha que tem aqui. Aí vamos comer e vamos pra casa. Descansar, que amanhã a gente trabalha. Hoje é feriado, né? Então terminar de aproveitar o dia, feriado. E amanhã eu volto para o trabalho. Ele não, ele trabalha hoje. Tchau, gente. Vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês gostem. Beijo e até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Cleiton. Oi. Dá tchauzinho aqui. Tchau, pessoal. Sono, gente. Estamos morrendo de sono. Tá muito sono. Tá muito tarde já. Aí estamos com sono. Beijão pra todos. Até mais.